Fala galera, bem-vindo ao canal do K. Passando aqui galera pra deixar o resultado pra vocês. Pra quem não viu o vídeo anterior, eu troquei as buchas do eixo traseiro do casinho pra tentar solucionar um barulho que já dura aqui desde que eu peguei esse carro. Ele tem um barulho aqui na parte traseira aqui dos dois lados, ó. Quando passa no lombada ou quando o carro passa no algum buraco ou rua irregular, faz um barulho, parecendo barulho de ruela, um toque-toque assim que não consegui descobrir até hoje. Quase 3 anos que eu tenho esse carro tentando descobrir, já revirei inteirinho e não tinha conseguido descobrir. Aí eu parti para a última solução, foi partir para as buchas, trocar as duas buchas do eixo traseiro para ver se conseguia solucionar, por causa que eu tava achando muito difícil ser essas buchas, sabe? Aí eu vou mostrar para vocês aqui, ó, a última cartada que eu fiz antes de trocar a bucha, ó. Olha o que eu cheguei a fazer ali, ó. Amarrei ali com plástico essa suporte do cinto que bate muito. Amarrei os dois. O dali também, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Vocês podem ver o barulho. Pensei que poderia ser aqui também, tirei ele, levantei. Andei com o carro, nada, o barulho continua. Passa no lado daqui, numa lombada, faz o barulho. Quando o lado lá cai numa lombada ou algum buraco, também barulho dos dois lados. Tudo que vocês pensar aqui eu já mexi, de banco, andar com porta-mala aberto, sem os amortecedor do porta-mala, tirei, andei sem. Andei com banco baixo, tirei step, troquei os dois amortecedores traseiros, nada. Com o mesmo barulho. E aí, a solução foi trocar essas benditas buchas, pra ver se conseguia descobrir o motivo do barulho. Vou mostrar pra vocês aqui as buchas velhas que eu troquei ontem. Olha elas aqui, ó. Na verdade, ó, vocês estão vendo aqui, ela tá estourada aqui, ó. Ó, tá aberta aqui, ó, vocês estão dando pra ver. Olha ela aqui, ó. Aqui dentro também tem um rasgão aqui. Aí eu troquei elas duas. E aí, gente, quero falar pra vocês, pra minha grata surpresa, graças a Deus resolvi o barulho, galera. Depois de quase 3 anos consegui solucionar o barulho na troca das buchas. Já andei com o carro ontem, fui uma viagem bem longe, passei em lugar ruim, nada. Passa em buraco, em lombado, sente nada mais atrás. Traseira agora livre de barulho, livre, graças a Deus. Então quero deixar um recado pra vocês aí, que tem um casinho aí assim como eu e já tá pensando em desistir por causa do barulho, por causa da entrada de água. Não desista, gente, que isso aí tudo é coisa que dá pra se resolver. Coisinha simples, que dá pra resolver a vida até mesmo em casa. Então se você gosta do casinho e tá com um probleminha desse aí, tudo probleminha que se resolve. Fácil. Tá bom, gente? Fica a dica aí. E glória a Deus. Fim da atormentação do barulho atrás, depois de quase 3 anos. Esse é o melhor vídeo que tô fazendo pra vocês aí, valeu? Coloquei 2 buchas da Axo, bucha boa, borracha boa. E o bicho tá macio agora. E só deixando um conselho pra vocês, não troque em casa, viu? Fui trocar aqui em casa aqui, mas deu um trabalho, gente. Foi grande a mão de obra, tô tudo quebrado aqui, tá debaixo do carro. Então só um aconselhamento, leve em um lugar especializado que tenha ferramenta própria, vai ser bem melhor. Trocar em casa é uma mão de obra e tanta. Até me arrependi porque fiz o serviço aqui mesmo. Gastei quase o dia inteiro pra trocar essas 2 buchas. Fica a dica aí, valeu. Você que tem um casinho igual eu, se inscreve no canal aí, nós vai trocando ideia aí. E colocando algumas soluções aí. Alguns probleminha aí, nós vai fazendo vídeo e postando aqui, tá bom, gente? Um abraço a todos, Deus abençoe.